pro bairro, vamos pra rua, porque tem bueiro aberto no Jardim Presidente, pessoal, e está tirando o sossego dos moradores lá da região. O Marcos Guimarães, que é o nosso expedicionário, que vai onde o problema tá, que mostra lá, e muitas vezes até entra lá dentro do buraco, tá lá pra mostrar pra gente. Marcão, como é que é a situação aí? Conta pra mim. Fala, Branquinho. Tá me vendo aí? Aí. Eu cantei a pedra. Cadê você, moço? Ah, dessa vez eu não tô dentro do buraco não, tá, Branquinho? Porque esse aqui é um bueiro, rapaz. Não vou me arriscar a entrar aqui, não. Só tô olhando aqui o que tem aqui dentro. Mas olha só, tá cheio de coisa. Tô vendo uma trena ali. Inclusive, essa trena, não sei se algum engenheiro, algum projetista que ficou de vir arrumar aqui, acabou ficando perdido dentro desse buraco aqui. Não sei, vou perguntar aos moradores. Mas antes, ô Jaraguá, não se vinga do terrido de você na quinta-feira, me ajuda a levantar aqui, viu? Ah, meu Deus. Conseguimos. Mas olha só o perigo. Parece raso assim, mas imagina pra uma pessoa idosa, com uma criança, cair dentro do buraco. A gente brinca, Branquinho, mas o assunto é sério. Chamar os moradores pra cá, que nos acionaram. Pessoal, não vou nem chamar isso aqui de bueiro, não. Isso aqui era um bueiro e agora é simplesmente um buraco, né? Há quanto tempo, vira pra cá, há quanto tempo tá esse buraco aí? Olha, desde quando fizeram a rede de esgoto aqui, o pessoal da prefeitura, eles que quebraram aqui, ficou de arrumar e até hoje não arrumaram. Isso que já tem aproximadamente uns 5 anos que já tá quebrado isso aí. E pra vocês verem, tá só quebrando a calçada aqui. Tá indo pro lado da casa do rapaz aqui, olha aí a situação. Eu quase caí com o meu carro aqui esses dias para trás, por isso que a gente chamamos vocês aqui. E para vocês verem, todas as bocas de lobo aqui do setor, nós tá todas quebradas, sem entupidas as bocas de lobo. Chega para cá 5 anos então, que a situação tá dessa forma, né? O pessoal foi passar por aqui e acabou destruindo a tampa do bueiro e ficou por isso mesmo? Ficou por isso mesmo. E até hoje eles não vieram arrumar, já caíram criança aqui. Já caíram o carro, um carro esse tempo atrás caíram aqui dentro aqui. Eu não sei o que aconteceu, mas os moradores ajudou a tirar aqui. Até mesmo no escuro, né? Tem um poste aqui, mas tem uma árvore também. Então pode ser que durante a noite isso aqui fique escuro e o pessoal não consiga ter uma boa visibilidade e acabar caindo aqui. O carro é até menos pior, né? Porque se for um motociclista passando por aqui, perdendo o controle de alguma forma, caindo dentro desse buraco, pode até ser fatal, né? Realmente, pode ser perigoso, né? Ou alguma bicicleta, alguma coisa, ciclista que for passando por aqui, fica perigoso. Como é que é o seu nome? Meu nome é Cássio. Ô Cássio, então tem muito tempo que esse buraco tá aqui, perigo pra todo mundo, né? Tem uns quase 8 anos que tá esse buraco aqui. Já ligamos na prefeitura que disse que com 15 dias vinha arrumar, não veio, pegamos o protocolo. E nós ligamos novamente que 15 dias tava aqui e não tá aí, você vê a situação que tá aí, ó. E eles não vieram nada. E foi a prefeitura mesmo que... quando estava fazendo a boca de lobo aqui, que destruiu. Pois é, Branquinho, olha só a situação. Segundo eles, aí mais de 5 anos que o pessoal foi passar por aqui, acabaram destruindo a tampa, né? E aí ficou esse buraco aberto aqui. Detalhe, que acaba prejudicando também o escoamento da água, né? Porque sim, a tampa, todo o lixo, tudo que tem na rua vai caindo aqui. Olha só, tem latinha de cerveja, muita terra, garrafa de refrigerante, tem a trena que eu falei, tem muito plástico, tem muita coisa aqui dentro. E aí, quando chove, a água vem descendo da rua. Aqui, como é que ela escoa por aqui? Não tem como, porque o bueiro tá sem tampa, vai caindo lixo mesmo. O pessoal, Branquinho, colocou até aqui, ó, essa espécie de cama velha. Eles colocaram em cima aqui pro pessoal se orientar, né? E não cair dentro desse buraco. Ah, foi uma espécie de tampa improvisada. A gente que tirou aqui para poder mostrar o buraco. Vamos colocar no lugar ali novamente? Porque vai que, né? Alguém não vê esse buraco e acaba caindo ali. Vamos colocar de novo, até mesmo para poder orientar. E tava assim, Branquinho. O pessoal colocou aqui, não é nem para jogar lixo, não. É para poder sinalizar de alguma forma. Porque sinalizado assim, o motorista, o motociclista, até mesmo o ciclista, vai ver que tem algo, tem um buraco aqui, tem algo estranho, então não vai passar por aqui. Ah, eles colocaram essa espécie de sinalização improvisada, Branquinho. Diretamente do bairro, no meio da comunidade, o nosso polivalente Marcos Guimarães. E é isso aí, balanço geral é isso aqui. O povo chamou, a gente vai lá e mostra, né, meu irmão?
Exatamente, Branquinho. Só nos acionar que a gente vai aí mostrar o problema da sua rua, do seu bairro, colocar aqui na tela da Record mesmo. Muito bem. Continue o giro aí pela nossa região metropolitana de Goiânia. Daqui a pouco eu te chamo de novo. Valeu, Marcão!